Isso. Porra, essa escada vai ser salvação. Porra, Robson viu a escada de longe. Caraca, que legal. Pô, bota a foto minha, cara, porque apareceu no Facebook lá, porque, porra, eu não tenho Facebook não, mas os caras me veem, pô. No resgate. Aí tem que botar a recompensa, R$2.000. Eu só tô achando que esse galho que tá aí vai atrapalhar. Esse galho. Por isso que eu queria botar a escada lá naquela. Pra cima, isso aí. Deixa ela vir que ela vai vir voando. Zim! Ai! Ai! Novamente, pronta para outra? Equipe Campo Caso. Porra, que calor é esse? Olha a árvore aí de novo. Passa lá só de sacanagem, para sacanear ela. Vai devagar, que a bicha tá recuperada. Puta que pariu, não vai comprar outra árvore. Não, quem consertou foi o Alexandre, cara. O Alexandre consertou, meu amigo. Falei, agora vem a asa nova. Ó. Ó, lá vai de novo. Ó. Agora tô com medo. Ai, agora foi na outra, quase. A outra não dá pra subir, não. A outra já é fininho. Não, não vou subir mais nada, não. A asa não ficou nem puxando. Claro! Quem consertou? Alma nova, que eu inventei agora. Não é melhor deixar ela aqui não? Vai, tá feliz, Ricardo? Tá feliz? Tô felizão, valeu galera. Equipe nota 10. Vai voar de novo? Caralho. Tem que descer ela, né? Ajuda aqui.